Hoje eu vou tentar fazer um vídeo aqui com a outro mais alto que eu já consegui fazer na minha vida. Falou, galera, foi. É só você fazer assim que eu volto. É só você fazer assim que eu volto. É que eu tinha pedido na sua cara que se tirar você de mim não sobra nada. A novinha não me quer só porque eu vi da roça, o peru dela que ela gosta, roça. Estou indo embora, mas já telefone, vou te deixar. É muito simples, você puxa uma pra dentro e solta. 1, 2, 3, 4. Eu... Espero que você esteja gostando do canal. Que comecei agora, eu tô voltando aí, galera. Chora não, bebê. Chora não, bebê. Esse cara não te ama. Ele só te faz um... Eu duvido, velho, se no YouTube tá o cara que a outra mais do que... mais do que eu, se tiver. Se tiver, eu quero conhecer esse cara, velho, porque eu sou foda no arroto. Então, pra você que tá assistindo meu vídeo aí pela primeira vez, olhando meu canal aí, galerinha, dá aquele joinha se você gostou e se inscreva. Vou trazer muita novidade e hoje é sexta-feira. Valeu, galerinha, por assistir o vídeo até o final e é nóis. Vamos voltar outra dessa boa. Então é isso aí, galerinha, se inscreva no meu canal e fique por dentro das novidades. Mande suas dúvidas e responder todas. Salve, salve, Jéssica.